Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui novamente com o Lúcio. Certo, Lúcio? Certo. Tá? Fiz um retorno aqui o mais rápido que eu pude. Até mesmo pelo que aconteceu da última vez aqui no local. Foi forte. O sentimento dele, certo? Pra quem assistiu os vídeos aí, pessoal, o sentimento que ele passou foi que ele teve uns pesadelos, certo? E isso veio acarretar aqui no local, certo, pessoal? Infelizmente aconteceu o que aconteceu com ele. A gente conversa. Ele diz que não lembra, né, Lúcio? Você não lembra? Não lembro nada. É uma coisa que vem, toca de repente e acaba, né? Passei o dia inteiro triste, foi depois desmaiou, né? Tem que descobrir onde que é o problema, né? Certo. Bom, pessoal, então é isso, tá? Estou aqui novamente com o Lúcio, certo? É, esses dias aí aconteceu aí, Lúcio? Não é nem esses dias, tem um dia só, né? Dois dias? Um dia? Faz um dia atrás, pessoal, que eu gravei aqui. Tá? Pelo menos conseguiu dormir, ou mais ou menos, como é que foi? Quando você vem aqui as coisas melhoram, né? Depois quando eu fico sozinho, começa a também não é fácil, né, Lúcio? Não é fácil. Não é fácil, né? Mas tá conseguindo ir trabalhar, não tá deixando de trabalhar. Não, tá trabalhando, graças a Deus, né? Tá trabalhando. Levanta cedo, certinho, né? Tá. Pessoal, vamos fazer o seguinte, Lúcio, vamos entrar que tá um vento forte aqui, pessoal. Eu acredito que tá pegando na câmera. Vamos lá, Lúcio, vamos entrar, que daí é o seguinte, esse vento que tá na câmera, às vezes fica... E atrapalha o pessoal a escutar, né? É. Eu peço licença aqui, tá, Lúcio? Vou apagar a lanterna aqui agora. Eu vou fazer o seguinte, eu não sei se eu seguro essa câmera na mão, eu vou encostar aqui, tá, Lúcio? Assim, olha, isso aí acho que é uma mutuca, hein? Rapaz, isso aí ferrou dolorido, rapaz. E é pior que é mesmo, olha lá, Lúcio. Vai, chega nela, Lúcio. Dá uma chinelada nela. É, tá sentada lá? Olha lá, tá lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá. Aê, Lúcio. Já foi. Já foi. Essa já foi. Isso aí, pessoal, isso ferrou dolorido, que vocês não têm noção. É, o Lúcio perguntou se ela tá lá, porque uma vez ele pediu ajuda aqui, hein, pessoal. Sobre a visão dele, ele não enxerga. Você não enxerga de um olho, né? Você é um esquerdo, não é isso, Lúcio? Só esquerdo. Deixa eu sentar aqui, viu, Lúcio? Na visão esquerda eu não sinto nada, eu tenho medo de passar pro direito, aí depois como é que eu vou fazer, né? Ele pediu ajuda aí, tá? As pessoas até indicaram, né? Eu também conversei com ele, tem uma cidade um pouco mais pra frente ali. Então é aquilo, é com o tempo, mas eu acredito que ele vai conseguir sim,
Certo? É uma coisa muito complicada a parte da visão, né, pessoal? Os olhos eu mesmo, você tá louco, cara. Então, ele achou, mas se eu fosse lá onde que eles indicou, ia passar pelo SUS. Mesma coisa, né? Mas eu já estou no SUS, na fila do SUS, Já né? tá na fila do SUS. Lá na Divinolândia, né? Certo. Se eu fosse lá, ia jogar pro SUS. Mesma coisa, mas eu já estou no SUS. Quando puxa lá, já está lá, vai ficar a mesma coisa, né? Tem que Certo. ver outra solução, né? Certo. Eu só tenho medo de passar desse para ele, né? Aí fica. É porque é uma infecção brava, como o médico falou, né? E operar no laser, né? Ele disse que Certo. a operação no laser é difícil ter vaga. Isso. Mas para ele sempre é difícil, né? É, para o É, médico é tudo agora, difícil. se aí depois não fica difícil, entendeu? É. Enfim, eu não tô aqui pra, né? Eu escutei alguma coisa ali, Lúcio. Você escutou? Não, né? A gente tava conversando. Eu acredito que a câmera não pegou, pessoal, porque a gente tava conversando aqui. E tem cara, pô, não, ele tá sozinho aqui, ó. E dá pra escutar. Ah, tem uma borboleta aqui no chão, Lúcio. É. Se quiser me acompanhar aqui, você pode vir, tá? Eu acredito que essa borboleta ela deve ter batido aqui Ah, na. é mesmo. Ela faz as asas, bate, faz cheque, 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 cheque. É, desde o outro dia que ela tava aí. É. Tem que tirar pra fora de casa, né? Diz que isso aqui é visita, hein? É? É, diz que é visita. Quando é assim, alguma borboleta desse tamanho assim, diz que é visita. Mas se eu não me engano, essa borboleta aqui, viu, Lúcio? Essa borboleta que ela tava, tá? É, da última filmagem, que você lembra ela voando Tava, ali na sala? na última filmagem É, ela foi. tava. Mas eu vou ser sincero, viu, pessoal? Arrepia, o Lúcio tá aqui comigo, certo? Tô esticando o braço pra ele aparecer aqui também. Eu vou ser sincero pra vocês, arrepia aqui, tá? É, o Não, lugar arrepia, cuidado, cuidado, não vou pisar aí, viu, Lúcio? que tá não. A luz ali tava acesa, Lúcio? Tava é Tava do acesa? banheiro lá embaixo, né? Deixa eu Agora abaixar daqui aqui. estragou, não acende mais. Ah. Bom, então vamos lá. É isso, pessoal. Eu não posso, né? Eu escutei, certo? O Lúcio também escutou, certo? Opa, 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 opa. Olha isso, Lúcio. Misericórdia. E não foi borboleta. Não foi borboleta. Senta aqui, senta aqui. Senta aqui, Lúcio, comigo aqui. Tá? Tô com a lanterna aqui que é mais rápido, pessoal. Não é sair pra cor acender luz e tudo mais. Certo? Enfim, o que acontece? O Lúcio, né, teve o um sonho aqui, os pesadelos que ele teve aqui, ficou triste, tá falando sobre serviço, amanhã tem que levantar cedo, olhando para tempo. É uma pessoa que preocupa assim com o trabalho e com a vida. Muitas pessoas estão perguntando, que estão chegando aqui no canal e não sabem, por que o Lúcio não muda daqui desse local aqui. Certo? Olha isso. Olha ali, ó. Então, eu não mudo daqui porque eu tenho 25 anos de fazenda, né? Eu acho que quando eu aposentar eu tenho o direito de qualquer coisa. Se eu sair daqui, eu Você pego perde todo o tudo direito. e todos esses anos. Eu estou aguentando aqui até eu me aposentar, porque se eu me aposentar eu precisar sair daqui, aí depois eu não preciso trabalhar, eu já tenho o salário do governo. Agora, se eu sair daqui, eu perco meus tempos. E tem que trabalhar e pagar aluguel, aí não dá. E aqui o que eu ganho, eu não pago aluguel e água e luz, é por conta do patrão. Não, Por sim, mas causa você tem disso. seu trabalho, tem todas essas coisas É. que correspondem, fortalece, um ajuda o outro, Eu tenho né? que aguentar até a hora que eu me aposentar, que eu estou com 57, né? 3 anos. Aguentei 25, né? Agora, Sim, né? claro, claro. Porque agora se eu sair da agora, eu não sou aposentado, tenho que ir para a cidade pagar aluguel. E meu Não, nem trabalho, fala em pagar a aluguel, gente você tá não tem louco. aquele ganho fixo, né? Não, Um mês e ganho, outro mesmo mês não aqui na ganho. cidade, se você for ver o. Bom, pessoal, eu tô um pouco cismado porque você já sabe o que acontece aqui nesse local aqui, principalmente. Tinha dado um tempo, né, Lúcio? Não é verdade? Tinha dado um tempo bacana para ele aqui, pessoal. E, na verdade, toda vez quando eu faço a filmagem aqui, certo? Eu sempre espero que isso não volte mais a acontecer. Então, eu me aplico de verdade, cara, né? Bom, enfim, o Lúcio já explicou para vocês aí sobre isso, ok? Eu estou aqui para marcar uma presença com ele devido o que aconteceu, certo?
Só que é o seguinte, pessoal. De ontem para hoje, você conseguiu dormir? Você falou que conseguiu dormir, né? Cheguei E dormindo. vai trabalhar, chegou agora, tal. Então, pessoal, eu tô retornando aqui para quê? Para que eu não espere o Lúcio tá me ligando, falando, cara, veio, tá complicado aqui, tá meio complicado aqui. Certo? Então, eu já tô batendo logo aqui pra gente encerrar, certo? E poder entender isso aqui, não é? Tem uns bichinhos que baixam no teto, pessoal, e eu vou falar para você, o lugar é pesado. E Forrou agora, ficou já. sempre que a gente escuta qualquer coisinha, eu escuto, ele escuta, a gente fica assim, né? Tá? O que aconteceu aqui da última vez foi forte. Cara, o Lúcio veio a cair aqui, para quem assistiu o vídeo aí, consegui levar ele lá para fora, ele se recompôs, nós viemos, eu fiquei um bom tempo aqui com ele, deixamos a casa ajeitada, certo? Tá tudo no lugar. Tá? Mas não é fácil, pessoal. Não é fácil, cara. Eu sei o que ele fala. Ele é sozinho, certo? Eu moro lá com meus pais, mas também sou uma pessoa muito só, né? E Mesmo. lógico. Eu fico na área lá, às vezes, vendo os vídeos que eu posto, né? E colocando joinha, coração pro pessoal, porque o pessoal, eu tenho certeza que eles estão reconhecendo o trabalho, como não, né? Não é fácil, cara. Bom, enfim, tá? O lugar aqui, ele é forte. Ele é fo. Ô, Lúcio, você não quer pegar aqui esses bonecos no chão? Vamos deixar assim, não? Tá? Porque se existe algo aqui, ele tá querendo fazer a bagunça que ele faz, a gente não vai deixar, certo? Pode pôr aí de novo no lugar, ok? Opa! A casa estrala aqui, tá, pessoal? Pode puxar a porta aí um pouquinho aí, Lúcio, pra pessoal ver que não tem nada aí atrás. Não, pode, não dá nada, é isso. Só pro pessoal ver que não tem nenhuma pessoa aí atrás, tá? Ok? Pronto. Opa, tá aqui, Lúcio. Olha isso, escuta. Olha isso. Olha isso. Vem cá, Lúcio, dá uma olhada aqui, cara. Olha isso aqui, ó. Olha aqui. Olha mexendo, Lúcio. Olha isso, cara. Cara, você é louco. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Eu fico imaginando o Lúcio deitado aqui nesse local, certo? Isso aqui mexendo, ele. Opa, escuta. Ai, minha nossa. É o seguinte. Eu quero explicar pra vocês. Olha aqui, pessoal, como é que eu tô enrugado. Olha aqui como é que eu tô, tá? Eu quero explicar pra vocês, pra quem é antigo no canal e recorda. Eu vou explicar uma coisa aqui que nem o Lúcio. Não, o Lúcio sabe, porque foi através disso que informaram ele sobre o meu trabalho, certo? E foi através do meu trabalho aqui nesse local que o Lúcio veio me conhecer, certo? E entrou em contato comigo e pediu ajuda para eu estar fazendo as gravações aqui, que onde teve o resgate da boneca, onde eu tentei interagir com muitas coisas, certo? Então o que acontece, pessoal? Toda vez eu venho aqui, eu consigo fazer uma limpeza aqui no local e acabar acarretando de voltar, certo? Eu não volto para casa e fico lá de cabeça vazia. Eu fico martelando. Eu fico martelando. E nisso, pessoal, eu consegui ligar o quê? Uma coisa que eu achei que já tinha ido e que possa ser um dos motivos fortes de toda vez. Essa coisa dá uma desaparecida da casa do Lúcio e retorna.
Então eu vou repetir aqui, para quem é antigo no canal, certo? Para quem é antigo no canal, lembra dos vídeos gravados na caldeira? Para quem tá chegando, vai lá nos vídeos mais antigos, vocês vão conhecer quais foram os vídeos gravados na caldeira. A caldeira. Então agora, pessoal, porque eu falo pra vocês, eu batalho em cima das coisas aqui. O Luz passa os perreios, eu tô em cima pra ajudar, certo? Eu vou mostrar pra vocês o que possa tá tendo uma ligação aqui, porque há muito tempo atrás eu gravava na caldeira, chama A Caldeira os títulos. Lugar pancada, certo? Onde faz muito tempo que eu não gravo, porque eu não tive mais, não ouvi mais falar sobre nada de lá, certo? E vocês vão entender agora o porquê a caldeira, eu acredito que esteja tendo sim uma ligação aqui, e a gente vai estar caindo para dentro. O que acontece, pessoal? Eu fazia as filmagens na caldeira. A caldeira, pessoal, eu vou mostrar para vocês. Lu, você encosta a porta aqui da sua casa, vamos lá comigo. Você vai com essa lanterna aqui, Lúcio? Vai clareando pra gente aqui sempre o caminho, tá? Vamos lá. Porque eu vou necessitar dela em lugar aberto. Precisa dessa aí. Certo? A Dark Side tá aqui. Ok? Eu acredito que muitos devem conhecer essa estradinha aqui. Pra quem conheceu a caldeira. Ok? Vamos aproximar um pouco mais, mas você já pode levantar a lanterna aí, tá, Lúcio? É pouco ainda, porque essa câmera precisa de mais iluminação, certo? É que o vento deve estar batendo nela, deve estar fazendo um barulho também, certo? Olha isso aqui, pessoal. Empresta a lanterna aqui, Lúcio, pra mim mostrar pro pessoal. Deixa eu ver aqui. Tentar focar um pouco mais pra cá, certo? Quem lembra dos vídeos gravados na caldeira, certo? Deadline, há muito tempo atrás. Sobretudo, machado nas costas. Aliás, vieram me perguntar o que eu faço com o machado. O pessoal acha que eu uso o machado pra... eles não têm... Não eles, teve uma pessoa só que comentou, certo? Pra quem lembra daqui, pessoal, a caldeira, certo? Vem comigo aqui, Lúcio. Tá? O machado é uma defesa espiritual, pessoal. Não tem nada a ver com usar um machado. Ele faz parte de um trajeto da mesma forma que eu uso, tá? Todo o meu uniforme lá tem uma história, certo? Bom, pessoal, quem lembra aqui, ó, a caldeira. Tentar segurar com essa... Tô, Luz. Clareia sempre assim, mostrando o local, tá? Pra mim. E eu vou ajudando com essa aqui, ó. Deixa eu dar uma conferida aqui na câmera, Lúcio. Pra ver como é que tá saindo aqui a visão. É um local obscuro, sim. Geral, eu quando eu ia gravar aqui, Lúcio, eu vinha sempre por esse corredor aqui, ó. Tem. Tem um corredor ali, era muito sinistro, cara. E aqui já aconteceram muitas coisas aqui, viu, Lúcio? Sim. Bom, enfim, vamos mostrar aqui um pouco aqui em cima aqui, ó. Tá, pro pessoal entender que isso aqui foi uma coisa muito antiga, pessoal. Certo? É antigo, não foi. É antigo. Cuidado aí com isso aqui, viu? Pode ter cobra aí. Cuidado aí, Luz. Certo? É um terreiro aqui, certo? Muito antigo. Aonde foi do tempo de escravidão essas coisas? Vem pra cá, Luz. Vamos mostrar aqui de cima aqui, o pessoal ter uma visão. Certo? Onde eu acredito, pessoal, que só pode ter ligação, porque não é possível a gente conseguir eliminar o que tem lá e sempre estar acarretando uma volta, certo? No local, entendeu? Então eu acredito que aqui sim, cara, essas madeiras aqui, faz tantos anos que eu não venho aqui. Aí tá pregado ali no ar. Tá pregado, eu já entrei aqui dentro, pessoal. Pra quê? Pra vocês que conhecem os vídeos antigos do Memória, certo? Eu já subi aqui, eu já entrei aqui, cara. É bizarro ali dentro.
Nós estamos na parte superior aqui do local. Abre pra mim aí, Lúcio. Assim eu fico aqui na filmagem aqui atrás. Nós vamos estar entrando lá embaixo também, tá? Tem um maquinário. Aqui já dá pra ver lá. Olha, tudo antigo, né? Eu vou mostrar aqui, tá, Lúcio? Você pode ficar aí mesmo? É um maquinário e bem alto, hein? Tá, pessoal? Cara, eu já tô me enroscando aqui, ó. É bem alto, né? É bem alto, certo? Tem buracos aqui, ó. Ó. Cara, você é louco. Bom, enfim. Vamos descer lá então, Lúcio? E depois a gente já retorna pra tua casa. Que eu queria mostrar pro pessoal pra que eles entendessem um pouco mais sobre a história aqui do local, certo? E que isso pode estar ligado, sim, devido à forma que a gente tá batalhando em cima ali já tem um tempo, né? Clarei aqui com essa outra lanterna aí pra ela dar mais força. Eu gravava aqui nesse corredor aqui, eu passava aqui, era sinistro, cara. É, sim. Vamos tá caindo pra dentro ali, onde tiveram as manifestações. E foram fortes quando eu gravei aqui. O Lúcio tá me acompanhando. A gente tava lá em cima, tá, pessoal? Lúcio, é o seguinte. Se você não quiser entrar, você não precisa. Certo? Não, você vai na frente, eu fico atrás, né? Atrás de você não tem perigo não, né? Você vê, tudo antigo, né? Ó. Eu peço licença aqui do local. Cara, você é louco. Vou acender a lanterna de testa aqui, pessoal, que vai ajudar também. Porra, Lúcio, eu tô acostumado com os barulhos do meu lado fazer e eu ficar de olho. Você pôs o pé aí, eu achei que já era coisa já, cara. Opa, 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 dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Você escutou, Lúcio? Você escutou? Foi aqui em cima, não foi? Cara, olha isso, Lúcio, dá uma olhada nisso, cara. Clareia aí com a lanterna, Lúcio. Cara. Escuta, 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 cara. Tá fazendo rosnado aqui aos lados, pessoal. E olha isso aqui balançando. Olha isso balançando. Olha isso. Olha isso. Só tá nós dois aqui. Escuta, escuta, Lúcio. Opa, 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 opa. É uma fornalha antiga aqui, não é, Lúcio? É uma fornalha antiga. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou falar pra vocês, faz muito tempo que eu não entro aqui pra fazer essa filmagem, certo? Eu já fiz gravação lá em cima. Olha isso, ó, o jeito que tá estralando. Fica aqui, Lúcio. Deixa eu ver. Fica aí. Minha nossa. Minha nossa. Sentimento.
Cara, olha isso! Ô Lúcio, dá uma olhada aqui, cara! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Cara, dá uma olhada nisso aqui, Lúcio! Vem aqui, dá uma olhada, cara! Impressionante, cara, o que aconteceu aqui? Opa, opa! Vem, olha isso, cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Ô, Lúcio, vai lá pra fora, deixa que eu fico aqui dentro. Vai lá. Cara, é impressionante ou não é? Olha aquilo, pessoal. Pode ficar, espera aí fora. Tava atrás de mim, ali, ó. Eu tava bem atrás. Cara, foi impressionante, pessoal. Você é louco? Vamos pra lá, vamos pra sua casa, Lúcio. Cara, foi impressionante, pessoal. Vocês viram o que aconteceu ali, ó. Cachorro do Lúcio, vocês veem que ele nem acompanhou, pessoal, pra vocês verem, ele nem acompanhou, tá? Fazia tempo que eu não filmava ali, Lúcio. Foi assim que o Lúcio me conheceu. Eu fazendo as filmagens no local fazia muito tempo, pessoal. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, não é fácil, certo? Eu acredito que possa ter ligação, sim, no local. Pode apagar essa lanterna aqui, Lúcio, daqui pra mim aqui. Ela esquenta pelo tempo, né? Olha o seu cachorrinho como fica coado, Lúcio. Olha lá, ó. Tá encostado lá na Dark Side. Tá mesmo, né? Deixa eu virar pro pessoal ver. Olha lá andando ali na Dark Side. Ele tava acuado ali, pessoal. Eu acredito nisso, pessoal, que possa ter uma ligação, sim. A gente vai estar entrando aqui para casa do Lúcio agora, com certeza.
Opa, olha aquilo, Lúcio. Dá uma olhada lá. Nossa senhora. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha, vocês viram isso, cara? É impressionante, hein? Vamos tá entrando aqui, Lúcio? Vamos tá entrando? Cara, eu fico meio abatido, Lúcio. Não é fácil. Fácil não, né? Existe algo aqui próximo da gente nesse momento, Lúcio. Também tô pressentindo. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, Lúcio! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada, cara! Você é louco! Você viu isso, Lúcio? Impressionante, cara! Opa! Tá sentindo algo aí, Lúcio? Você tá sentindo algo, o Lúcio tá tendo uma tensão ali, cara. Eu senti que o Lúcio tá tendo. Senta aí, Lúcio. Fica aí sentado. Fica sentado aí, certo? Não sei nem porque eu tô com a lanterna, cara. É hábito, tá, pessoal? Escuta. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Impressionante, pessoal. Vem comigo aqui, Lúcio, senão pode acontecer algo contigo aí, cara, não é legal? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco.